A Cristal foi aprender a preparar um bolo caipira bem tradicional, bolo de milho. Esse bolo você pode fazer tanto com aquela farinha flocão, os flocos bem grande, ou então com aquele milho que vem na latinha, na caixinha, é isso mesmo. Pode ser cremoso ou não. Uma receita bem conta e o modo de preparo é simples demais. Então, acompanha agora no Prato Feito com a Cristal. Hoje nós vamos te ensinar a fazer um bolo flocão com a chefe Fran Andrade, que me garantiu que é uma receita simples e barata, né, Fran? Deliciosa, barata e muito fácil de fazer. Então vamos aos ingredientes, anota aí. Para medir os ingredientes do bolo, você vai usar a lata do milho. Vamos lá, uma lata de milho, uma lata de leite, uma lata de flocão, meia lata de óleo, meia lata de açúcar, 3 ovos, uma colher de sopa de fermento e uma pitada de sal. Fran, ingredientes anotados. Vamos ao modo de preparo. Isso. Começamos com os ovos. Primeiro os ovos. Vai tudo no liquidificador? Tudo no liquidificador. Agora o seguinte, a Fran tem um segredinho aqui sobre, né, esses ingredientes que a gente falou para vocês. Fran, a lata do milho... É a medida. É a medida. É o ponto então, de o milho que você usar, não joga a lata fora, não. É nela que você vai fazer todas as medidas dos outros ingredientes, viu? Ainda aproveita aí a latinha, né, Fran? Exatamente, não desperdiça ela, não. Ovos, o óleo, que é a medida da meia lata, o açúcar, o milho já escorrido, não é com a água, o flocão, o leite. E toda receita doce, a gente coloca uma pitadinha de sal. O fermento é só depois que bater bastante, aí pulsiona 3 vezes. Depois da massa batida, colocar o fermento e pulsionar 3 vezes. Massa batida e agora? Massa batida, agora colocar na forma previamente untada, enfarinhada com a farinha e com o flocão para dar uma crocância na casquinha do bolo. Então bora lá. A massa parece ficar meio líquida, mas é assim mesmo, esse é o ponto da massa. Depois de 40 minutos ela vai estar assadinha, faça um teste do palito. Assim que o palito sair limpo, o bolo está pronto. Eita, só isso, essa simplicidade toda? Só isso. E agora vai direto pro forno? Direto ao forno médio. Então bora botar esse trem pra assar? Bolo pronto, Fran? Bolo pronto. Eita, cheiroso. Agora é desenformar. Agora é desenformar. Vai virar ele agora. Isso. Olha as técnicas. Eita. Passa. Ó, eu, se eu faço isso em casa, o bolo despedaça tudo. Fran, bonito tá. Aparentemente apetitoso também. Agora eu sou obrigada a experimentar. Ah, porque eu tenho que contar pro pessoal de casa se realmente tá gostoso. Exatamente. Você parte um pedaço pra mim? Parto sim. E vamos experimentar. Época de delícias, né? É a época que a gente esquece a dieta. Menino, é muito bom. Pois é, com um cafezinho quentinho. Eu ia falar isso agora, meninas, aqui no fim do dia, no fim da tarde, depois de chegar em casa cansada, um cafezinho quente e um bolo flocão desse, ó, eu vou te contar, foi delicioso, simples, barata, rápida, fácil. Deliciosa, gente. Ó, vale a pena fazer um bolo desse, viu? Obrigada, Fran. Adorei. Eu que agradeço. Foi um prazer receber. Vou terminar de comer essa delícia aqui, viu? Que delícia, né? Muito gostoso mesmo. E prático, né?